Eita! Eita! Oh! Pá, bolsa! Agora é minha vez. Segura aqui, Javá. Do jeito que tá. Eita. Tira a mão da frente, tira a mão da frente. Deixa eu mostrar na frente. Ó o besta, ó. Olha. Ficou ali ainda. Vamos, Júlia. Vai lá, Júlia, vai lá, Júlia. Eita. Ó, a bicho demora mais. Tudo tem sorte desse jeito aí. Ô pai, deixa eu acender mais outro, que o outro não valeu não. Tá com flecha aí na frente, tá? Tá. Agora, depois. Não pode ligar não. Ei, pai, leva aqui. Leva ele pra cima, pá. Se abaixar aí não coisa não. Já fiz essa ideia dela. Sério que não é assim? Não, cara, não fica acendendo quando vai. Deixa de baixo. Mãe já olhou a fogueira, já foi. Não, Júlia. Poxa, Mãe já tá dormindo, né? tá não. Ele tá assim, tá assim. Ei! Viva seu João!